galera do Contrabaixo, bom dia. Eu me chamo Pedro Martins, estou falando daqui do Amazonas e sou aluno do curso de aula de contrabaixo. Então, esse método aí ele foi elaborado pelo professor Tilde Melo e a sua equipe. Então, eles estão de parabéns, né? Então, esse método aí, no momento que eu comecei a estudar, ele fez uma revolução aqui na minha vida, na parte da música, onde estou aprendendo bastante e para mim está sendo muito gratificante. Então, os materiais são de excelência, mas não basta somente material ser de excelência, mas sempre tem que ter um professor que é de excelência, que é o professor Túlio de Melo. Ele ensina de uma forma que ele vai esclarecer a sua dúvida, né? Então é um professor que sabe ensinar. Eu quero dar os parabéns aí para ele, né? Então, para mim, esse método aí é onde eu estou aprendendo bastante. Então, o meu sonho, eu acho que não somente é o meu sonho, mas sim o sonho de todo baixista, é de fazer aquele groove e de fazer aquele solo. Então, eu quero te falar que você não precisa ficar só sonhando, mas você precisa realizar o seu sonho. Então, para você realizar o seu sonho, você tem que se matricular na aula de contrabaixo. Então, eu estou achando muito gratificante, é onde eu estou aprendendo bastante. Valeu.